Caro telespectador, se você estivesse sendo convidado para compor a mesa de um grupo de reconciliação em favor do bem-estar do ser humano, como você se imaginaria nesse instante, caso viesse a acontecer? Lógico, é entender que cada situação é oportuna para a nossa colaboração, a depender de muitos fatores. O primeiro, avaliar se estamos à altura para aceitar o convite. O segundo, eliminar nossa timidez. O terceiro, compreender que podemos cooperar com a sabedoria do Evangelho de Jesus, nos amparando. Assim, imagino eu, estaremos em condições de aceitar tal tarefa. Nada é diferente para mim nesta tarefa de lembrar Chico Xavier. Um programa que nos faz feliz por estarmos compartilhando com você, telespectador, querido, e recebendo o amparo de sua atenção e carinho. Também acho que para você, meu respeitável telespectador, Deus nos amparou e nos permitiu estarmos em comunhão de pensamentos neste nosso programa, lembrando Chico Xavier. Em concordância, apresento um caso que nos enriquece e nos delicia a alma com essa presença, por se tratar de um caso de ordem espiritual maravilhoso, que nos mostra o quanto foi importante a mediunidade de Chico. Este caso fica classificado como: não precisa de médico, mas de prece. Quando o caso Humberto de Campos vivia sua fase aguda, Chico foi experimentado por todos os meios. Inimigos ocultos, que nos adversam à crença, procuravam apanhá-lo numa infração, num deslize, numa mistificação, em algo que ferisse a lei de César e pudesse servir de motivo para sua prisão e deslustre de sua famosa mediunidade. Numa tarde, descansando das lutas diárias, Chico lia um livro num canto de seu humilde quarto, quando alguém lhe bate à porta e pede: "Seu Chico, eu tenho um parente muito mal e preciso pedir-lhe, por caridade, uma receita." Chico atendeu. Era um senhor idoso, desconhecido em Pedro Leopoldo. Toma-lhe o papel com o nome, a idade e a residência do enfermo. Chico, ao sentar-se, concentra-se e o espírito de Emmanuel vem e lhe diz: "Cuidado, Chico, com os pedidos de receitas e as aparências dos que se batem à porta. Escreva: este doente não precisa mais de remédio, mas de prece, pois já é um desencarnado." O médium arregala os olhos e agradece ao seu guia. Tudo compreende e promete a si mesmo ter mais cuidado e mais cautela. E entrega a receita ao portador, que a recebe apressuroso. Se surpreende com o que lê e sai correndo. Adiante, numa esquina, outros amigos o esperavam, ansiosos. Leem o remédio receitado pelos espíritos e saem às pressas, verificando que o espiritismo não é uma mentira como supunham, mas uma verdade triunfante em marcha para seus destinos consoladores traçados por Jesus. Esses compreenderam mais. Os mortos estão de pé e mais vivos do que nunca. Neste episódio com Chico Xavier, me faz crer que esse espírito se aproveitou de sua mediunidade de efeitos físicos e, materializando-se, quis enganá-lo, querendo provar que podem enganar e desprestigiar a doutrina espírita como doutrina da verdade consoladora. Pela presença dos espíritos benfeitores, e foram desmascarados por essa proteção espiritual. Portanto, querido telespectador, fique atento com os pensamentos que nos querem ferir a fé, lembrando-nos de Jesus quando dizia: "Vigiai e orai." Queridos amigos, vamos fazer agora uma breve pausa e voltamos em seguida com a lembrança de nosso querido irmão Chico Xavier.